Moleque, garoto, vem, garoto. Toma linha, garoto. Que é um monstro. Brigador. Vou arriscar 4 quilos. Vou arriscar sem ver. Força demais. Se tiver engatado errado nele. É peixe 4 quilos mesmo. Caralho da moleza, doido. Mas tá valendo. Era monstro. Essa foi foda. Eita porra! Filmei, eu filmei! Graças a Deus! Tá. O carro tá nem esperando! Tu é doido, moleque! Essa chega, o cara tem, Murilo! Eu me assustei aqui! Grande, pai. Esse acho que é o de ontem. Ave Maria, menino. Quem tem problema de coração, não recomendo isca de hélice, não. Tá doido. Isso é um outro bicho doido. O tucunaré é grande, ó. Já viu não, hein? Não. Cansa bem ele. Ave Maria! Grande moleque! É o de ontem mesmo, Jordan, que eu sei que ele sair. Mesmo canto, foi? Uhum. Eita, animal grande. Eu pulo atrás de tudo, doido. É ele, pai. É ele. É ele mesmo, ó. É ele. Eu sabia que ia te pegar.
Toma, animal. Eita, tu com nada, é bonito. Tu é doido. Vira assim, pai. Tu é doido, moleque. Olha o tamanho. Show demais.